trabalhando e deixa de trabalhar. Se ficar descansando, você vai. Ok? Trabalhando é curtindo. Descansando, dou uma, respiro, espero ficar com a ponto e dar outra. Respira! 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 Resp
Moacir, tranquilão, tranquilão. Entrou, eu quero o título. Vai pegar, vai pegar. Chute! Deixa essa guarda! Tá vendo? Tá aí pro céu! Na hora certa vai entrar! Uou! Chutou, você mete o tiro! Pega no tempo! Isso! Continua! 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 Continua!
Vitória por pontos, lutador, o Washington.